Salve, salve, rapaziada! Vini na área, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E se você tá procurando aí como obter aquele peitoral insano no conforto da sua casa, você já caiu no vídeo certo, porque eu vou te ensinar hoje passo a passo, sem delongas, entendeu? Mas não fica aí achando que só porque você tá na sua casa você vai ser facinho, você tá muito enganado, porque eu vou te destruir, tá bom? É, você quer criar peito? Então vai ter que ser destruído, tá bom? Bom, primeiramente, para quem não me conhece, eu sou o Vinícius de Souza, praticante de musculação há 7 anos, e eu acho que eu sei mais algumas coisas. E se eu não sei, espero que vocês me ensinem, tá bom? Então, pessoal, a primeira técnica que a gente vai mandar é o meio do peitoral, tá bom? Então a gente vai começar é o seguinte: a gente vai mandar duas séries, tá bom? A primeira a gente vai mandar aberto, com os braços abertos, e a segunda a gente vai mandar com os braços fechados. Quando chegar mais ou menos a oitava repetição, a gente vai começar a mandar a isometria, que a gente vai contar 2 segundos embaixo e levantar 2 segundos de novo até completar 12, tá bom? Vou fazer isso tudo com vocês para que vocês aí também consigam fazer na sua casa, tá bom? Sem delongas. Eu quero ver você romper, hein? Bora lá então. Deixar meu celular aqui. Então, primeiro, tá bom? Com braços abertos, mais ou menos nessa direção. Vamos mandar 10 normal, tá? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mandou 10. Fecha um pouquinho os braços. Vai mandar até 8 e depois vai mandar a isometria, tá bom? Segurando mais ou menos 1 segundo e meio, né? Manda 8, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí você segura. Nove. Dez, onze, doze. Viu? Não é fácil não. É isometria. Deixa eu pegar o celular aqui. Bom, explicar para vocês o porquê, né? Bom, primeiramente, a gente manda aberto, né? Para a gente conseguir aquela expansão do peitoral. Depois a gente manda basicamente com os braços fechados e a isometria para a gente ainda romper mais aquelas fibras, entendeu? Que a gente está procurando do peitoral. Então isso ajuda bastante. Você que está um pouco sedentário, vá com calma, não se preocupe. Eu estou um pouquinho acelerado porque eu já mandei treino hoje, né? Então não estou daquele jeito, mas eu vou mandar com vocês. Se lasque. Beleza? Então dá aquele descansinho suave, respira, toma uma água, fica tranquilo, vai no seu tempo. E depois a gente volta de novo. Sem dó, tá bom? Eu não vou cortar o vídeo não, vou deixar assim. Vou deixar aqui, ó. Vou mandar falar uma coisinha aqui pra vocês, que eu acho que nem muitas pessoas sabem, né? Mas é sempre bom mandar carga, isometria, drop, tudo que você puder conseguir mandar, nunca repete. Por exemplo, você manda peito hoje, certo? E aí, quando você for mandar peito de novo, você mandou carga. Aí você manda carga de novo. Aí você manda carga outra vez. O que acontece? O corpo vai entender assim: bom, então eu vou ficar suave, porque ele vai mandar carga de novo. Eu já tomei o baque, então eu vou apenas segurar. E aí, o que acontece? Seu corpo não cresce mais. Então, o que você tem que fazer? Mandou cargar hoje. A próxima, você manda um drop. Ou a próxima, você manda um biset. Ou depois, você manda uma isometria. Entendeu? Para sempre estar rompendo fibras. E você está sempre ganhando e sempre dando choque no corpo. Você tem que estar à frente do corpo. Porque ele é muito inteligente, entendeu? Bora lá que a gente vai mandar outra. Sem demora. Deixar o celular aqui. Então aberto, tá bom?
Mandou, fecha o braço. E aí a gente vai mandar 8 e depois a isometria. Conta mais ou menos uns 15 segundos. 15 segundos não. Conta de 0 a 15, mais ou menos, na isometria até o 8, tá? Aí do 8 até 12 isometria. Aí você conta. Vou contar com vocês, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1. Viu? O bagulho é insano. Lembrando, tá? Pode ser que você não consiga. Então, vai aí no seu ritmo, não tem importância. Vou deixar o celular aqui, porque a gente consegue conversar, né? Então, o próximo, vocês vão mandar 4 séries, tá bom? Eu só vou mandar duas, pro vídeo não ficar daquele tamanho, né? E ficar blá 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 blá. Então, só vou mandar as referências para você, as técnicas. Você manda aí. E eu quero que você aí depois mande um comentário aí se você gostou, o que que você achou, se foi uma bosta. Vai ser muito importante para mim, tá bom? Então a gente vai mandar três: o reto, o superior e o inferior. Ah, falta uma dica muito importante para vocês. Meu, só tô dando de acabou, hein? Se você tá vendo o vídeo, se inscreva aí no meu canal e deixa aquele comentário para que outras pessoas possam ver, né? Possa alcançar outras pessoas. Isso é muito bacana. Bom, a dica é o seguinte: quando você tem uma falha, isso logicamente em qualquer tipo de exercício. Se você tem uma falha, você já tem que começar logo na falha, porque o seu pico de energia já está grande. Então, o que acontece? Se você deixar para executar a sua falha depois, você não vai ter aquele auxílio melhor, entendeu? Então, por exemplo, você tem o peitoral superior, o qual você tem dificuldade, já começa nele, vem lascando ele. A mesma coisa o bíceps, a mesma coisa a perna, seja em tudo. Sempre começa nas suas falhas. Nunca deixa as suas falhas para depois, entendeu? Isso vai melhorar pra caramba aí do seu condicionamento aí no seu treino. Bom, o segundo a gente vai mandar, que é. Vamos mandar. Bom, aqui no meu quarto eu vou ter que ir lá pra sala. Mas então a gente vai mandar o inferior, tá bom? O inferior vai ser o seguinte: a gente vai mandar 12. As 12 a gente vai segurar 15 segundos. É, vamos mandar mais ou menos 15, vai. A gente vai mandar, vai segurar a parte superior de baixo, vai mandar contar 15 segundos, levanta. Desce, conta 15 segundos, levanta. Desce, conta 15 segundos, levanta. Isso, 12 séries, tá bom? Isometria do começo ao fim. Bora lá então, pera aí que eu vou preparar o quarto aqui. Que o bagulho tá uma zona, não sei nem como que eu vou fazer. Mas vou inventar aqui pra vocês. Calma aí, hein? Voltei. Bom, como vocês podem estar vendo, opa, deu uma travada, né? Como vocês podem estar vendo, a gente vai fazer o inferior. Então, tudo que for inferior, como a gente não está no aparelho, certo? A gente vai mandar apoiado. Então, você vai colocar, por exemplo, sei lá, pode ser. Deixa eu ver, aqui não dá para mostrar. Tá vendo aquela caixa? Você pode colocar o pé em cima e colocar os braços aqui no chão. E aí você consegue mandar aquele inferior do peito, né? Que aí você consegue dar um estímulo melhor. Se você tiver qualquer coisa aí para se apoiar, tipo um botijão de gás, sei lá, uma cadeira, qualquer coisa, vai ajudar bastante você, tá bom? Eu vou mandar com isso aqui mesmo, ó. Tá bom? Vou mostrar para vocês e aí isometria do começo ao fim, tá? 12 séries. Bora lá. Ó, aqui em cima, tá? E a gente vai segurar embaixo. Deixa eu colocar aqui mais ou menos aqui. Sobe. Conta embaixo e depois sobe.
Ufa! Cansei. Entenderam aí? Vocês vão mandar 12. Então é o seguinte. Quando você estiver encostando o seu peitoral aqui na parte de baixo, não deixe encostar, até mais ou menos uns 3 dedos. E aí você vai contar pelo menos do 0 ao 12. Você contou 12, você sobe. Desce de novo. Conta 12, sobe. 12 vezes, tá bom? 4 séries. Isso é isometria. A gente não tá mandando carga. Pra gente conseguir romper mais fibras musculares, tá bom? Dá uma descansadinha, não se preocupa, beba uma água, se hidrate. Vá com calma. Eu tô um pouquinho fatigado, né? Porque eu dei uma treinada hoje, então provavelmente não tô com o meu 100%. É normal, tá bom? Bom, deixa eu deixar meu celular aqui pra gente conversar um pouquinho. Bom, pessoal, como eu tava falando pra vocês, técnicas básicas, tá bom? Isso eu tenho certeza que vai agregar muito na sua vida e vai melhorar o seu condicionamento físico, né? Que é o mais importante. E se você tá procurando como obter um peitoral, segue todas as minhas dicas, que eu tenho certeza que você vai conseguir adquirir o que você procura, tá bom? E sem mais delongas, né? Vamos pro terceiro exercício, que agora é o superior, né? É aquele superior do peito. Então, exercícios inclinados, né? Esse foi o primeiro, foi reto. O segundo foi declinado, né? Porque eu falei que eu tava no meu quarto. E o terceiro agora é inclinado, que é o superior, tá bom? Então bora lá que eu vou te ensinar vocês aí. Vamos lá pra sala, né? Bom, eu não sei se eu vou conseguir mostrar, mas eu vou tentar pra vocês. É o seguinte, ó. Mais ou menos assim. Ó, aqui tá o sofá, tá? Pé no chão. E você coloca os seus braços aqui, mais ou menos afastado, mais ou menos uns, sei lá, uns 4 palmos, acho que tá bom. E é o seguinte, isometria também, tá? Todas é isometria. Então a gente vai contar 12 segundos. E sobe. 12, tá bom? 12 repetições. Não sei se vocês conseguiram acompanhar aí direito. Deixa eu colocar o celular aqui para conversar com vocês. Bom, então, recapitulando, né, tudo para vocês entenderem aí. Não, vamos lá para o meu quarto que acho que é melhor, né, conversar com vocês. Bom, sem delongas, como eu tinha explicado para vocês, três exercícios, quatro séries em cada e isometria, tá bom? Só isometria. Bom, hoje você mandou isometria, certo? Quando você for mandar a próxima vez, você manda um drop ou você manda uma carga. Uma carga que você coloca mais. Se você conseguir colocar, tipo, fazer flexões com uma mochila nas costas, alguma coisa assim, vai ajudar você bastante, tá bom? Isso é uma dica que eu dou pra vocês muito importante. Como todo grupo muscular, sempre dá um descanso. Não manda todos os dias. Mandou hoje, descansa, manda amanhã. Entendeu? Ô, amanhã é o quê? Mandou hoje, amanhã você não manda, manda depois de amanhã, entendeu? Falei tudo embaraçado. Que aí você vai dar descanso para ele se recuperar de novo e você taca aquele pau nesse carrinho, entendeu? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Expliquei tudo para vocês, parte, né, do peitoral, para você conseguir adquirir aí na sua casa. Bom, eu não sei se agregou muito na sua vida, mas eu tenho certeza que vai melhorar muito o seu condicionamento. E se você está procurando aquela teta, tenho certeza que você vai conseguir. Então, lembrando, tá? Sempre vai com cuidado, sempre vai tranquilo. Esse não é um treino top, mas é um treino de alto rendimento. Muitas pessoas podem não conseguir, então vai com calma, vai tranquilo, não se preocupa, vai até o seu limite. Lembrando, tá? Menos que 8, não, tá? É de 8 para cima. 9, 10, 11. Bacana. Menos que 8, aí você já vai ter que dar um jeito aí, entendeu? Para que o treino possa dar efeito. E
Uma coisa que eu não falei no vídeo, né? Se você gostou aí, espero. Se você gostou e ficou até agora no meu vídeo, não é possível que você não vai se inscrever aí, né? Se inscreva, compartilha, tá? Deixe seu comentário, porque vai me deixar muito feliz aí, né? Tenho certeza que vou devo estar alcançando bastante pessoas e muitas pessoas aí devem estar gostando. E se você quer um treino mais específico, comenta aí. Deixa aqui, porque eu vou estar vendo o meu. Eu vou trazer essa bagaça para você ficar bolado, entendeu? Bom, só não tomo drogas, né? Não sei se você tá vendo, sou natural. Então, aí drogas não dá, né? Mas tamo junto, obrigado. Esse foi mais um vídeo de peitoral. E se você gostou, deixa aquele like. Tamo junto.